tenho que compartilhar um momento muito feliz. Eu recebi esses lindinhos hoje, exatamente agora. Eu pedi, eu vou olhar direitinho, mas eu acho que não deve ter nem, acho que deve ter mais ou menos uns 15 dias que eu pedi eles. Gente, eles são espetaculares. Eles são simplesmente maravilhosos. Tô fazendo celular toscão mesmo, vídeo no celular toscão mesmo, só pra vocês verem que a coisa aqui é bonita mesmo. Não é só foto editada, não. Eles são lindos. E o melhor de tudo, gente, eu não fui taxada e chegou assim ultra rápido. Nossa, agora complicou pro meu lado, né? Porque eu vou ter que, com essa brincadeira aí, a gente acaba querendo comprar mais, né? Ó, iluminação de iluminária mesmo, pra vocês verem que não tem edição de nada. Gente, olha aqui. Eu não vou falar palavrão, porque a única coisa que expressa que eu tô vendo é que é um palavrão, porque a coisa é bonita demais, gente. Comprei com receio de ser ultra taxada, né? Ai, não quer focar o celular. Gente, mas é... acho que foi uma das melhores compras que eu fiz dos últimos tempos. Eles são extremamente lindos. Pra quem tava em dúvida aí se eles são realmente isso tudo, eu comprei só esses três aqui. Mas já vou voltar lá no site e olhar outros, porque são lindos. É dessa marca aqui, ó. Eu não sei falar o nome dessa marca aqui. Deixa eu ver se aqui tem site. Aqui, ó. O site deles é esse daqui. Mas eu vou deixar no link aí embaixo, tá? Se vocês estão com vontade de comprar. Olha que cartãozinho bonitinho que eles mandaram também, ó. Muito bonitinho, né? E até imã de geladeira. É, então de parabéns. Ó, joia.